essa merda aqui é... Não tem porra, né? Tá merda... Podia ser branco e preto? Oh, yes, my friend! E quem foi teu pai? A ignorância se pera sem perder a ternura, irmão. Essa merda aqui é... Não tem porra, né? Eu sou Brasil e São Paulo e 24. E vocês são um monte de merda. Uma titica de gato. Tu é baitola. Eu não. Ah.